estou aqui, meu bebê estou. Meus pequenos, vocês lembram dessa pessoa aqui? Dessa mulher? Vou colocar. Menino, minha vida foi toda sofrida. Já morei no lixão. Ainda não lembrou? Lembra dessa foto aqui, ó? Faz tempo, foi antes da pandemia. Essa moça, eu conheci o filho dela e a gente foi lá na casa dela, que o filho era muito meu seguidor, lá em Minas Gerais, o governador Valadares, quando foi lá na casa de um amigo meu, do Kaiser. E aí, disse, vamos reformar essa casa. Aí na hora eu já botei pra Kaiser, disse, o Kaiser vai reformar essa casa aqui. E aí vim embora, consegui, vai dar uma moto também, vocês lembram disso? E aí vim embora, e aí ficou na mão deles lá. Não é que eles entregaram a casa dela? Uma coisa. O meu filho mais velho, foi se mudar foto, só Deus mal que está. Eu queria que ele estivesse aqui pra dividir essa felicidade. Ai, meu Deus. Sem teu carinho, não consigo te esquecer. E agora estou vivendo por viver, com o coração sofrendo sem te ter. Já não posso mais. Deus! Ó, gente, eu só tenho a agradecer muito, muito, de coração, Carlos Maia, o Kaiser, né, por ter me dado essa casa. Pra mim não é uma casa, pra mim é uma. Bem, gente, e aí, mano? É a câmera do Kais, é? Você tá em todo lugar, né, mano? Eu tô. Eu boto meus amigos tudo pra ajudar o povo. É isso não. Se tem dinheiro, vambora, vambora. Às vezes o povo rico chega perto de mim e já chega tipo assim, eu vou ter que doar o quê? Eu digo, vai ter que doar alguma coisa. Tem que dividir, né? Se tem, não é obrigação não. Mas se pode, dividir é bom demais. E você pega uma mulher dessa aí, ó. Pronto, isso. A gratidão da mulher tá no olhar. A lágrima chega, cai assim, aí. Pim, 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 pim. Isso volta. E se não voltar? Oxe, fez sua parte. Parabéns a toda a equipe, ao Kaiser. Muito orgulhoso. Que bom que vocês... Fico muito feliz, muito feliz. Muito feliz. Ganhei minha noite, muito ganhei minha noite. Pra essa família, ó. Quando tiver por aí, viu? Vou tomar um café. Comi um bolinho, que eles vendiam um bolo, bolinho de pote. Não esqueço, não. Pra vocês, boa noite. Que Deus abençoe. Já tô faixa de gás pra 2022. Te amo, viu? Beijinho.